Eu nunca vou entender como eles podem acreditar em tamanha discrepância. Deus é bom, Deus te ama, mas ele tem nojo de você e vai te fazer queimar num lugar muito, muito quente e feio. E ainda dizem que a louca sou eu. Sei lá, quando eu leio os relatos de guerra, pra mim é pura ficção, porque o mais próximo que eu já estive de uma guerra foi segurando as páginas do diário.